caminhando pela feira, vai conduzindo Raimunda orgulhosa. Lá vai Raimunda reclamando a brasileira, lá vai Raimunda, que coisa maravilhosa. Essa menina tá de brincadeira, vai acabar logo passando a mão. O seu gingado tá perdendo a compostura, se ela passa faz tudo sua pressão arterial. Rapaziada, tá de olho arregalado, de olho no rebolado, tá saindo do normal. Essa menina tá de brincadeira, vai acabar logo passando a mão.